told you, we don't know if he's dead. Let's hope he is. Otherwise, how about you tell us about the ship? The Sangre de Toro was a Panama-registered freighter. Went missing at 49 off the coast of Peru. And you have no idea why he wanted it, or what was on it, or how it wound up in the desert? No, I don't. But if he wants it, so do we. Good luck. Hey, I think I got a solution. Roger that. Packer. Boas, pessoal, bem-vindos a mais uma missão de Bad Company 2. E isto já começa bem, como é que o gajo conseguiu espatar um tiro de sniper num gajo que estava a andar de carro, e com o movimento do helicóptero é fantástico. Vou só ver aqui o que é isto. Ok. É engraçado porque eu mal entro e eles entram todos ao mesmo tempo. E pronto, é engraçado. Esta missão é gigantesca. Porque vocês têm que andar aqui por um mapa bem grande. Ghost Rider, this is Bravo 2-2. Can you check this frequency, 011 Alpha? Yeah, okay, 3 hits. I'm adding them to your nav map. Yeah. E agora temos que ir a estas três localizações. E pronto. E estão lá muitos gajos maus. Ok, nós temos aqui duas, uma é lá dentro daquilo, nós temos ali outra. Vamos aqui ao porto primeiro. Deve ser mesmo uma missão à Battlefield. Aí agora é o capitão que vai atrás. Espera. Provavelmente vou dividir esta missão em duas partes, portanto. Vamos lá ver como é que isto vai correr. Ao que parece está bloqueado e nós temos de ir por aqui, certo? Se bem me lembro. Yeah. Let's go, man! Bora lá. Balas aqui. Vocês vão com pressa. A ver se vocês hoje trabalham bem. Tipo, matar pessoal já. Opa, estes já eram agressivos. Caralho, e o outro? A diferença de som da arma foi brutal. Para a próxima, espete uma facada. Estás avisado. Ou uma granada. Só
Só poeira, pá. Vê-se mesmo que estamos no deserto. Parece o castelo do Príncipe ao Pérsia, o caralho. Oh. Espedaco. Onde é que estes gajos vão? É para aí? O outro moço não quer vir, como sempre. Parece que é o... tem mais medo. Oh, ele é todo cuidadoso e o caralho. Oh. Temos bicho. Isto vai ser bonito. Arre! Para morrer foi meio ano. Ai Jesus, só explosões! Marlo? Eu não vejo ninguém, meu! Ué, caralho! Queria ver se os flanqueado. Caracos. Ok, já os apanhei. Ei, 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 ei. Opa! Esta parte é um bocado complicada. Porque é muito gajo e é só poeira. Um gajo não os vê e eles vêem-nos a nós. Como vocês já deu para perceber, temos duas armas para colecionar e quatro caixas para procurar. Tu morres, faz favor. Vou voltar aqui para trás. Já está a sorte. É para isto. Pois é. É por isso que eu não vou para aí. E agora a achar os outros. Opa! Tu és um chato! Vejam lá a porcaria que é isto. Não matei ninguém, foi, isto é incrível. Opa, onde é que eles estão, meu? Não dá para ver nada com a poeira. Corre, corre, corre! Um de cada vez. Olha, está a exercitar a perna. Ah, já ouvi. Ah, ok, eu só agora é que vi o mapa também. Ei, ei, ei. Só agora é que vi o mapa, pá, fogo. Dá-me umas. Onde é que é a arma? Está aqui. Sabe que é esta? Ei, é esta, meu. Eu curto bem desta machine gun. É brutal. Ora bem, para onde é que vocês foram? Não vi. Ah, por aqui, ok. Vocês são reguilas. Que raio de becos. Oh, aqui é um sítio. Isto vai ser só gajos. E lembro que vai haver também um helicóptero. É por isso que eu curto as machine guns, é sempre para bombar. O problema é depois é para recarregar. É meio sério. Eu vou correr. Ah não, não morre, não morre, não morre, não morre. Não morre, não morre.
Epá, pronto, já fui com os porcos. Caraca, queres mais balas? Fogo, tu é lá. Ele é um gajo. Eu confundo os gajos, pá. Aí é daqui que eles nascem? Não me digas isso, pá. Já o mataram? Ou é preciso vir cá eu? Olhem lá a porcaria da EA que isto é. 3 gajos contra 1, não mato. Já o mataram? Holy shit! Onde é que ele está? Já mandei um ao galho, já vou morrer. Não! Ai, o que, meu? Olha, mete outro, mete outro, mete outro, mete outro. Ai, estás a usar com isto. Já chega a mandar isso, não? Só falta um tiro e eu vou morrer. Não, anda lá, anda lá, anda lá, anda lá, anda lá, sobrevive, sobrevive, sobrevive. É que se eu morro agora. Pumba, he's down. The shopper is down. Yay. De repente sou teleportado. Teleportado. Ok, what to do, when this needle moves, turn this dial. It worked! I'll be damned. Be all you can be my ass. Hey, if anything happens, you know, bury me at Cowboy Stadium, Arlington, Texas, Lone Star State. Ok, pá, eu enterro-te lá. Oh, não. Isto não tem sentido. Isto não tem sentido nenhum. Não tem. Pessoal, eu vou cortar esta parte, mas eu tenho que ir lá buscar as armas. A arma, vá. E a arma nova, que acho que estava lá. Vai haver um corte e... agora. Bem pessoal, estou de volta. Afinal não era preciso ter ido tão para trás. A meio havia uma caixa para substituir as armas e fazer resupply. E a arma que estava mesmo lá no ponto ao pé do helicóptero, afinal era uma machine gun. Portanto, não era muito. Eu não sei onde é que eu quero ir, mas não. Eu sei onde é que eu quero ir, mas não. Era. Pronto, era a machine gun e não era a outra arma nova. Tenho que estar mais atento às armas, porque senão vai-me acontecer este backtracking aí, entre aspas. Agora temos de ir aqui ao farol, que é uma parte, digamos, rápida.